afasta de mim o estrépito dos seus cânticos, porque eu não ouvirei o som das suas melodias. Isaías capítulo 1 diz: as vossas assembleias solenes não me dão nenhum prazer. Por quê? Deus só recebe glória com aquilo que é feito segundo foi decretado na palavra. O que é o louvor? Louvor e adoração. Louvor e adoração é o principal, não é o único, mas o principal meio que Deus escolheu para receber glória para si. A palavra louvor do hebraico quer dizer o quê? Elogio. Elogiar quem? Deus. Primeiro ponto, o louvor atual é antropocêntrico. Grego, antropos, homem, centro. O homem é o centro. O louvor de hoje olha para mim, em mim, para mim, por mim. O louvor converge no homem. O louvor converge na necessidade do homem. O louvor canta a glória do homem. O louvor canta o perfil do homem. Tudo é em mim, tudo é por mim, tudo é para mim. Meus sonhos, me dê, é meu, para mim, por mim. Salmos. O que é o Salmo 1 ao 50? O que é o Salmos? Salmos é o inário de Israel. Não temos a harpa cristã, o cantor cristão. A harpa cristã de Israel é o Salmos. Salmo 1 é cantado. Salmo 150 é cantado. São cânticos. Qual é o conteúdo dos Salmos? Você já ouviu falar da palavra ontos? Quer dizer o ser, ontologia, o estudo do ser. Quando você fala teontologia, o estudo do ser de Deus, é isso que está nos Salmos. Os Salmos, mais de 70% dos atributos de Deus estão contidos nos Salmos. Os Salmos basicamente está escrito assim: quem Deus é, o que Deus faz. Grande é o Senhor, muito digno de ser louvado. Santo é o Senhor, grandes e maravilhosas as suas obras. Quem Deus é e o que Deus faz. Logo, pelos Salmos eu tenho uma ideia que o louvor é teocêntrico. O louvor deve cantar quem Deus é. O louvor deve cantar o que Deus faz. O louvor é para elogiar. Louvor, elogio. Elogiar quem? O homem. Elogiar Deus. O louvor deve ter Deus no centro. Deve exaltar a glória de Deus, a majestade de Deus, o poder de Deus, os atributos de Deus, a santidade de Deus, a justiça de Deus, a onipotência de Deus, a misericórdia de Deus, as obras de Deus. Que obras? A criação, a redenção. Que obras? Não tem obra mais magnífica do que cantar a obra que ele realizou na cruz do Calvário através do seu filho. Aí aponta para outra coisa. O louvor também deve ser cristocêntrico. E a maior obra de Deus é enviar teu filho. Eu tenho que cantar a cruz, eu tenho que cantar o evangelho, eu tenho que cantar a redenção, eu tenho que cantar a propiciação, a expiação, eu tenho que cantar a obra de Cristo. O louvor é teocêntrico e o louvor é cristocêntrico. Logo, se eu devo cantar a obra de Jesus, eu devo cantar o evangelho. Eu devo anunciar a boa nova no evangelho. Por que que eu devo anunciar a boa nova no evangelho, do evangelho no louvor? Porque o louvor é um meio de comunicar doutrina. Você está vendo que não tem nada para ver? Restitui. Eu quero de volta o que é meu. O que que é seu, meu amigo? Tem sabor de mel? Você está de brincadeira comigo, né? Qual deve ser o teor da letra? Salmo 119, verso 54. Seja os seus decretos o tema dos meus cânticos. Seja a escritura, a tua lei, seja a tua palavra o tema dos meus cânticos. O que que o salmista está dizendo? O que que eu devo cantar? Cante as escrituras. Cante a palavra. Cante a Bíblia. Um dia eu fui ministrar e um jovem compositor disse: pastor, eu compus umas músicas, eu quero saber se está certo. Tem que vir da palavra. O que que tem que rechear o louvor? As escrituras.
cante as escrituras. Que negócio é esse de ficar colocando sonho em letra? Eu cantei o que eu sonhei, algo do meu coração, não foi isso. Está aqui, meu irmão, decretado como deve ser o louvor. Colossenses 3,16. A palavra de Deus habite ricamente, abundante em vós, falando uns aos outros com salmos, hínos, cânticos espirituais. Escuta o que eu vou falar, ministros de louvor, músicos e pastores. Por que que Paulo ensinou isso para a igreja de Colosso? A igreja de Colosso estava sendo atacada por uma seita do primeiro século chamado gnosticismo. Era uma seita que tinha um conhecimento elevado acima das escrituras, que negava, por exemplo, a encarnação de Jesus. Paulo deu uma ideia para Colosso. Sabe como é que vocês vão combater o gnosticismo? Como? Ensine doutrina através do louvor. Cante doutrina. Ensine doutrina. Justificação pela fé, no louvor. Santificação, no louvor. O evangelho, no louvor. Oração, no louvor. Expiação, no louvor. Ensina doutrina. Por que que Paulo disse isso? Porque ele sabe que a música tem um poder de influenciar como nunca. Por quê? Porque a música forma opinião, a música forma pensamento, a música tem facilidade de ensinar, a música tem poder de persuadir, de convencer. Nós deveríamos ensinar a igreja, convencer a igreja, persuadir a igreja, educar a igreja, doutrinar a igreja através do cântico, através do louvor. Agora, o que que o louvor faz, hoje faz? Ele não só deixa de ensinar a doutrina, não faz isso, como faz o oposto, ensina heresia. Você está vendo como estamos falhos no louvor? Outra coisa, o canto deve ser congregacional. Não existe cântico onde só o ministro ministra. Quem falou que Deus veio receber a adoração da banda? Deus veio receber a adoração da igreja, do corpo de Cristo, de mim e de você, de todo o corpo. Logo, o ritmo da música, a letra, tem que ser congregacional. O que que é congregacional? Tem que ser algo que toda a congregação possa cantar. Então, primeira coisa, é um absurdo os instrumentos ficarem mais altos que a voz. Ele desce para ouvir a igreja. Você vai em igrejas, é uma barulheira, você não ouve ninguém, você não ouve nem os músicos cantar. Você ouve só a guitarra, a bateria, o ar, sabe? A cortada das senhoras, das idosas, querem louvar. O canto é congregacional. O louvor, a música, os backs, o instrumento, nunca pode ser mais alto que o coral eclesiástico, toda a igreja. A letra e o ritmo nunca pode ser algo que a igreja não pode acompanhar. Para que que serve então o instrumento? Escuta, Deus não vem receber louvor de banda. Para que que então serve os instrumentos, os backs e o músico? Deus vem receber a adoração da igreja. Os músicos estão aqui para auxiliar a noiva nesta adoração. Eles estão aqui para ritmar, afinar a igreja, fazer com que esse coro seja mais sublime. É para isso que o beck, o músico, o piano, o teclado, a guitarra, o baixo estão aqui, para fazer com que a igreja dê uma adoração de mais qualidade para Deus, porque é da igreja que Deus recebe a adoração e não da banda.